Bom, e o presidente Jair Bolsonaro anunciou que pretende participar de uma partida de futebol beneficente organizada pelos cantores sertanejos Gustavo Lima e Marrone, da dupla com Bruno, no dia 5 de janeiro, primeira quarta-feira útil de 2022. O jogo vai ocorrer na cidade de Buriti Alegre, em Goiás, a cerca de 180 quilômetros da capital do estado, que é a Goiânia. Apoiadores compartilharam nas redes um vídeo do presidente falando sobre a partida. Vamos ver? Bolsonaro! Já tá agora? Aqui, Bolsonaro, tirou as fotinhas. Ô, já tá aí, Goiás. Um grande abraço. Vamos fazer assim, Buriti Alegre. Goiás tá junto. É você, o centroavante. Uau! Bolsonaro, temos um, Bolsonaro. Ô, Rafa, ok? Um abraço. Olha, lindo.